so we won't freak out. We hide our figures, don't mean anything to shut them out. We smile away to ease attention so it don't go south. But there's nothing funny now. Rapaziada, Bocão de FM 001, iniciando mais um vídeo do canal. Rapaziada, estamos aqui em Goiânia ainda. A gente fez alguns ajustes no nosso carro aí, no Ômega. E a gente vai estar passando o carro no dinamômetro para ver a cavalaria certinha que deu. Para ver se precisa chegar mais para cima, como que é. Rapaziada, que não conhece o Instagram do Renatinho aí, tá marcando aqui no cantinho. Renatinho é meu preparador. Ó, o Renatinho Berreiro também vai passar lá. Renatinho é meu preparador e vai estar pilotando o carro aí. Falou, galera? Então. Já colar o carrão, já tá no dinamômetro aí, ó. Tá virando a câmera aqui, tá gravando pra vocês, viu? Tamo junto, é nóis. Ó, que nóis aí, ó. Agora o show vai começar, viu?
liga. Você gostou, Valdir? Começou a dar certo. Alô, Munhoz Mariano. Fala, meus meninos. O pai vai explicar pro pessoal aí. Questão seguinte: a primeira vez nós passamos, casava o comando grau, o comando importado. Certo. Porém, por que a gente usa, na atual posição hoje que o Bocão usa o carro, nós adequamos o carro porque ele usa. O que ele falou? Eu quero um carro de média, baixa e alta tempo, que é turbo. Então a gente pode cair. 402 cavalos. Nós tiramos pressão do carro, nós baixamos pressão do carro. E tiramos o comando e passamos o comando original. Então a gente perdeu em relativamente pouco em relação ao que a gente tirou. Só que ganhamos de outro lado. O carro hoje, o carro sai de terceira se quiser. Só aqui, ó. Não sai que é trem pulando, né, que nem antes. Antigamente com o comandão ele ficava falhando, né? Uh-huh. Aí quando você botava correndo que ela atingia. Que ela enchia. Procurando, que era bota. Agora certo, deu certo? Agora deu certo. Na baixinha eu já vou... E pode estrupar o carro que não quebra. Isso, eu... O intuito nosso é o quê? É um carro forte de estrupar o carro e não quebrar. Sem risco de quebra. E gostosinho. Pode estrupar o carro que não quebra, é. Diz que ele gosta, é, lá, ó. Deu 402 cavalos. Deu quanto de torque aí, ô Renatinho? 57 kg de torque. 57 kg de torque aí. 1,3 de pressão. Esse é os guri. Quem quiser já sabe, né? O brabo tá aqui, boa, ó. Boa, né? Vai botar pra... Vai estrupar a galerinha aí. Pois tá certo. Eu vou lá no Belândia, agora eu vou vir lá de cima. Eu quero ir junto, viu, macho? Então fica assim. Tamo de volta aí. É nóis. Vai tá aqui, ó. Vai tá aqui. Bota aqui, PH, pra nós. Então fica assim. Com Deus, galerinha. Tudo de bom. Mais tarde tem nós na avenida, viu? Boys will be boys. Come girls will be women.
world.